Está começando agora o segundo episódio do Na Escola, uma série especial em podcast para diretoras e diretores. Eu sou Ângela Luiz e o assunto de hoje é gestão escolar para a equidade, um assunto que se tornou central para as políticas de educação. E para conversar comigo sobre isso, temos aqui a Alessandra Tavares. Ela é formadora na Comunidade Educativa SEDAC e autora do capítulo Gestão para a Equidade, que está no livro Direção para os Novos Espaços e Tempos na Escola. O livro foi desenvolvido pela Comunidade Educativa SEDAC e está sendo lançado pela Editora Moderna e Fundação Santilhana. A ideia desta série em podcast é continuar as reflexões trazidas pelo livro, contando para isso com o olhar e as experiências de diferentes especialistas, para ajudar você, diretor e diretor, a pensar os caminhos da sua escola. Bom, então vamos começar a conversa? Oi, Alessandra, como vai? É um prazer ter você aqui com a gente hoje. Oi, Ângela, oi, pessoal, boa tarde, boa noite, bom dia, no horário que vocês estiverem acompanhando esse podcast. Um prazer estar aqui com vocês. Alessandra, o debate sobre as questões de gênero, raça e inclusão se intensificou nos últimos anos na sociedade. E as diretoras e diretores se veem diante da necessidade de refletir com a comunidade escolar estratégias para lidar com essas questões. Partindo deste contexto, você pode explicar o que é equidade e por que esse conceito se tornou tão fundamental para a escola de hoje? É fundamental pensar em equidade, superar um pouco a ideia da igualdade, né? Porque toda uma geração de políticas públicas tinham como foco oferecer iguais recursos para todos. Mas iguais recursos para todos pressupõe que todos têm as mesmas necessidades. E aí a equidade tenta alinhar, né, fazer uma articulação entre as necessidades e os recursos. E numa gestão que acho que como gestão a gente pensa no quê? Nesse nesse alinhamento, nesse olhar, nessa reflexão de quais são as necessidades, mapear essas necessidades e reorganizar os recursos para atender com qualidade a todos e todas os estudantes, né? Então quer dizer que assegurar a equidade passa por reconhecer como somos diversos. No livro, a gente aborda algumas dessas diversidades, que tem tanto na sociedade quanto na escola, já que a escola reflete aquilo que a sociedade está vivenciando. Em relação a gênero, às deficiências, à diversidade de orientação sexual, condições socioeconômicas e as características étnico-raciais. Assegurar o direito a cada um desses grupos, a cada um desses indivíduos é isso? que você acha que seria equidade na escola? E como é que você acha que a escola pode atender a esse universo de diversidade que está posto? Eu acredito que fazer uma gestão para a equidade, na perspectiva né, do século XXI, é fazer uma gestão. Porque outra gestão que não fosse para a equidade, ela seria para o quê? Para exclusão? Então, acho que é primeiro superar que nós não estamos fazendo, não é uma coisa específica, particular, separada. Ai, agora eu tenho que fazer isso. Isso é parte da gestão de qualquer política pública. E é um gestor escolar, seja ele coordenador ou diretor, mas especificamente aqui, esse lugar de liderança do diretor, ele tem que olhar para essa realidade que é a escola. Olhar para a escola é se deparar a todo momento com diversidade. Os professores não são iguais, eles não têm as mesmas formações, eles não têm a mesma trajetória, as mesmas habilidades. Assim como o restante da equipe e principalmente os estudantes e família. A gente costuma falar a família. E não olha as composições distintas e particulares de cada uma dessas famílias. E oferecemos atividades iguais para sujeitos totalmente diferentes. E depois avaliamos, ah, a família não participa. Então é tudo num singular absurdo né? que não reconhece a diversidade. E os estudantes? É, eu acho que é mais drástico, porque é o nosso cotidiano, é o dia a dia. Então a gente oferece de forma muito homogênea. Essas oportunidades de aprendizagem, esses recursos, esses acessos, jogos, trabalho com as identidades, os murais, as fachadas da escola. Então, tudo isso é tão homogêneo e a gente não pensa nessa série de diversidades que marcam os sujeitos. Que faz parte da composição social, não é aqui, não é no seu contexto da sua escola, não é algo particular. É um olhar para as identidades não como algo que vai transformar negativamente ou ser um trabalho extra, mas olhar para essas é como uma oportunidade uma oportunidade de aprendizagem com individualização. Né, de olhar para a família e pensar aquela família consegue me apoiar aqui no dia a dia a participação dela não precisa ser naquela atividade aquela atividade tem perfil daquelas famílias e a gente só pode fazer isso se a gente começar a mergulhar né, nessa realidade que é a escola nossa Le adorei essa ideia de que não é específico, não é trabalhar com um elemento a mais, é trabalhar com um elemento que está posto na sociedade. A sociedade é diversa, as realidades são muito diferentes em cada família, em cada escola, na vida dos professores, dos diretores. Então eu vou te fazer uma provocação, porque a gente ainda ouve muitos educadores, muitos professores, até diretores de escolas dizerem o seguinte: não compete à escola lidar. Com tantas desigualdades que existem no Brasil. Ninguém pode exigir que a escola resolva os problemas que existem de desigualdade no Brasil. Como que você vê essa questão, já que você está trazendo esse papel da escola, de quebrar esse paradigma? E eu adorei também quando você disse do singular e passar a tratar. Com essa pluralidade, eu acho interessante essa colocação porque ela é um 8 ou um 80, né? Ninguém está falando que a escola vai resolver a questão das desigualdades. Aliás, é o um contrário: que ela veja as diferenças e não reproduza desigualdades, né? Então, ela não vai resolver um problema social. E eu acho que isso é muito importante, reconhecer exatamente os limites da escola e para isso que serve uma rede: o território, Secretaria de Educação, outros parceiros que estão no município, dentro da prefeitura, política pública de assistência social, de saúde, e cabe a eles ações específicas. Mas nós não podemos nos esconder diante do fato que a gente não vai resolver as desigualdades sociais e continuar reproduzindo elas. O que, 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 que acontece? Quando a gente chega num espaço, numa escola, que a maioria dos estudantes é de comunidades indígenas ou de identidade indígenas não aldeadas, né? E você chega nessa escola e vê um mural só com crianças brancas? Essa escola tá reproduzindo uma desigualdade porque ela informa esses estudantes por meio das suas imagens, mesmo que não seja intencional, que aquele espaço não é para eles. E aí você vai ver lá os resultados do IDEB, e aí você olha e fala: "Ai, mas tem as crianças que estão abaixo da aprendizagem". E parece que é totalmente descolado uma coisa com a outra. Né? E não é, porque a aprendizagem a gente precisa estar num ambiente seguro, a gente precisa ser reconhecido como sujeito, a gente precisa ser desafiado como sujeito. Então, não é que a escola precisa entrar no papel de resolver, ela precisa entrar no papel de reconhecer as diferenças e olhar, principalmente você, né, diretor, diretora, olhar para o ambiente que você está na gestão, que está sobre sua responsabilidade. Como é esse ambiente? Como é acolhido as pessoas? Né? Como é acolhida essa, essa criança? Como é acolhida essa família? Da educação infantil e ensino médio não tem uma cisão né? no que a gente coloca como responsabilidade da escola. Então, as famílias homofetivas ou lesboafetivas, afetivas, elas se sentem seguras de participar da escola? Ou elas sentem que o afastamento delas provoca mais segurança para a criança do que a proximidade? As famílias negras que não registram que são negras, seus filhos não são negros, o que, que elas estão comunicando? E a gente sabe que isso acontece. Então, não é que a escola vai resolver os problemas sociais, mas ela vai começar a se abrir para essas diferenças e olhar para os estudantes. Eu acho que é muito importante que trajetórias que a gente tem, e está muito bem documentado em dissertações, acho que o capítulo do livro traz ali uma série de referências de apagamentos. Né, de isolamentos, por diferentes questões que a gente está chamando hoje de marcadores sociais da diferença. E que esses sujeitos possam pertencer ao espaço escolar e à sociedade como um todo. Mas a escola ainda é o primeiro lugar de socialização da criança. E se ali ele percebe que é melhor que o meu pai não vá na escola, porque vão falar isso, ou é melhor que eu não use determinados vestimentas, trajes, adornos, porque marca a minha diferença, então ele vai percebendo que aquela escola não acolhe como Todo e isso vai impactar na aprendizagem dessa criança, isso é fundamental, né? Então você tá trazendo um, uma variável importante para diretor e para o diretor que é a intencionalidade nessa atuação. Então eu tenho que a sociedade tem essa diversidade, essa pluralidade, eu tenho. Um diretor que precisa identificar como essas diversidades aparecem no contexto da escola, para ampliar a intencionalidade na ação, naquilo que eu vou assegurar no cotidiano. E aí, Ale, o livro analisa esse racismo estrutural com um pouco mais de, de detalhamento, como um dos elementos que estão mais presentes na sociedade atualmente, e compartilha um passo a passo para uma escola que quer ser de fato antirracista. Então, quer dizer que existem ferramentas, práticas e metodologias. Para isso, que dica você daria para diretor e para o diretor sobre este primeiro passo para uma educação antirracista na escola? Eu acho que o primeiro passo, esse diretor e diretora que está aqui com a gente, ouvindo o nosso bate-papo, ele está em busca, né? Eu acho que esse interesse, essa intenção em estudar, em aprimorar suas práticas cotidianas é fundamental. No capítulo 1 um desse livro, a gente tem uma revisão da ficha de matrícula. Eu acho que usar tudo que a escola tem, não produzir. Né, novos instrumentos a escola tem uma ficha de matrícula o que, que essa ficha de matrícula nos comunica como a gente pode mapear fazer um levantamento das informações que estão na ficha de matrícula e conhecer essa família conhecer esse estudante saber ele entrou nessa escola de escola ele veio onde ele mora porque nem todo mundo mora ao redor da escola então quais são os territórios que essa escola atende por que, que essa escola atende territórios às vezes que são tão distantes da escola né? Compreender um pouco essas dinâmicas. Eu acho que esse é um primeiro passo, né? para conhecer essa comunidade. Eu acho que tem uma outra coisa: conhecer o território da própria escola porque também ali comunica muito a seleção, né, eu já estou em alguns municípios e existe até os processos de seleção das escolas. Existe uma identidade que a escola vai construindo e produzindo, que é o seu próprio PPP vivo, né? não só o documento, mas aquilo que ela produz. E existe também a comunidade vai produzindo uma identidade para aquela escola. Acho que a escola precisa entender o que, que essa comunidade acha e pensa dessa escola, porque ali também são pistas importantes para transformação. Eu acho que conhecer é o primeiro passo, porque a gente só pode planejar a partir do que é conhecido. E a partir de, dessa identificação das famílias, dos estudantes, do território, discutir né, amplamente com a sua própria comunidade escolar e começar a planejar ações. E aí no livro tem algumas dicas, algumas orientações que podem contribuir nesse planejamento. Mas acho que conhecer é fundamental. Então quem quiser saber mais, vai lá no capítulo 2 do livro, né, Alessandra, e vai conhecer mais sugestões de estratégias e ações que o diretor ou a diretora podem realizar na sua escola. Antes da gente encerrar, eu vou pedir para você deixar uma dica. Para nós, de um filme ou um livro que o diretor pode utilizar, pode conhecer para começar esse trabalho de mudar a proposta da escola, de reconhecimento dessas diversidades? Que dica você daria aí para quem está nos ouvindo? Olha, eu vou confessar que eu fiquei pensando muito antes de selecionar uma dica, né? Pensei nas dicas que estão no livro, mas eu falei, ah, não vou me repetir. Oportunidade, <laughs> né, de ofertar Oportunidade a outro. de inovar. Exatamente. E tem um livro que eu gosto muito que é O Diário de bitita da Carolina Maria de Jesus e que ela diz um pouco da trajetória dela na escola. Eu acho que esse registro literário, histórico da vida da Carolina, ela nos ajuda a gente romper com algumas reproduções. Porque é inadmissível que crianças no Brasil hoje sintam que Carolina sentiu em um sacramento quando ela era bitita e criança. Então, eu acho que é um, uma boa leitura, que é literária, que tem toda a beleza da literatura da Carolina, mas também que traz essa reflexão. A gente precisa romper com a lógica da discriminação, com essa lógica de exclusão escolar, né? Então, eu acho que é um bom caminho. O que a escola não pode fazer mais, não né? Não pode Alexandra? fazer mais, a gente... E a leitura do diário pode ajudar a gente a compreender esses sentimentos, né? E como que as crianças, talvez, hoje em dia, ainda se sintam tão parecidas, né, com a Carolina naquele momento. Ótima dica, Alessandra. Muito obrigada. Foi um prazer conversar com você e espero que o capítulo 2 seja muito lido pelas diretoras e pelos diretores. Na minha opinião, ele é o capítulo que mais oferece uma quebra de paradigmas daquilo que a escola precisa deixar de fazer e experimentar outras ações. Muito obrigada, Ângela. Obrigada a todos. Um prazer inaugurar essa conversa e continuá-la no livro, nos comentários também. E a gente continua conversando. Um abraço. Bom, como a Alessandra mostrou, conhecer e envolver a comunidade é fundamental para um projeto de educação antirracista funcionar. Que tal então conhecer a história de uma escola em que isso está sendo feito na prática? É isso que vamos mostrar agora no quadro direto da escola. Direto da escola. O direto da escola de hoje traz o depoimento da Bianca Faquin Gonçalves, diretora da EMEI Áurea Nadir Martinelli, que fica em Santa Bárbara do Oeste, no interior de São Paulo. A cidade é parceira da comunidade educativa SEDAC e do Itaú Social no projeto Política Pública para Relações Étnico-Raciais Positivas. E a Bianca é muito atuante na causa antirracista e participa diretamente desse projeto. Vamos ouvir. Olá, meu nome é Bianca Faquim, eu sou diretora da EMEA Áurea Nadir uma escola que atende crianças de 0 a 3 anos no município de Santa Bárbara do Oeste, São Paulo. Então eu quero contar para vocês um pouco do desafio que tem sido o nosso trabalho com o Projeto Diversidade. Então é um trabalho que se pauta aí sobre as questões étnico-raciais e ele nasceu de um desconforto tanto da nossa equipe quanto da rede municipal de, de educação da nossa cidade sobre trabalhar essas questões e essa temática já no, no início né, da vida das crianças. E a partir disso partiu também o nosso desafio, né? então é trabalhar uma temática que é tão complexa já com crianças de 0 a 3 anos. Então a partir disso, nós começamos a pensar em grupo e discutir propostas para se trabalhar essa temática dentro dessa faixa etária. Então foram contempladas todas as séries né, que, que a gente atende na nossa escola e foram traçadas então atividades sempre envolvendo a importância da identidade das crianças, da representatividade da família delas também aqui no ambiente escolar e também trazendo personagens né atores, importantes e representativos aí como figuras negras importantes na vida das crianças tanto da nossa comunidade local quanto também de atores, né, atrizes, todas essas figuras que as crianças também têm contato para trazer importância de fato aí da representatividade para elas. E um fato curioso que aconteceu, eu sou uma diretora negra, então para mim esse tema é muito importante. E um dia né, na escola chegando é, eu me deparei com uma criança que era muito parecida comigo e ela ainda não falava e, e ela levou as mãozinhas aos cabelos, né, como se dissesse que ela estava vendo alguma coisa parecida entre mim e ela. Então ali eu vi a representatividade acontecendo de forma real, prática. Então aquilo de fato a gente pôde vivenciar como é importante a representatividade para todas as pessoas, como ela foi para mim. E eu não tive na minha, no meu período escolar. Então, a gente precisa fazer também uma escola diferente. A partir disso, então, a gente já obteve grandes resultados né, em relação a esse projeto, principalmente em relação à proximidade das famílias. Então, as famílias acabaram se aproximando mais da escola e mais das questões pedagógicas né, que envolvem a escola, porque observaram né, que esse trabalho estava sendo efetivo. As crianças começaram a compartilhar as diferenças né, entre uh, os familiares, né, dos amigos e delas, e começaram a se reconhecer, e reconhecer as famílias nas nossas paredes. Então, tudo isso está ainda em andamento, mas nós já verificamos muitos, muitos progressos em relação a esse projeto. E agora a ideia é ampliar ainda mais a participação da família e o envolvimento da comunidade para que a gente torne de fato efetivo esse trabalho. E esse foi o segundo episódio do Na Escola, um podcast para diretoras e diretores. O Na Escola é um projeto da Comunidade Educativa SEDAC, em parceria com a Fundação Santiliana e Editora Moderna, com temas inspirados no livro Direção para Novos Espaços e Tempos da Escola. E se você quiser saber mais ou baixar o livro, acesse os sites moderna.com.br barra /moderna amigos ou comunidadeeducativa.org.br na área de publicações. Esperamos que você tenha gostado da conversa. E fica a dica: siga o nosso canal no Spotify para receber o aviso de quando subirmos o próximo programa. Ou acesse o YouTube da Moderna. Nós vamos colocar os links aqui na descrição do podcast. Até o próximo.